Tá filmando. Aí, meu amigo Jordão, do blog Jordão Bezerra aí. Vou pegar da água, né? Hoje, dia 18, 18 de março, quase meio dia. Ele vai medir aqui, ó, a sangria da barragem da farinha, quanto falta pra sangrar. Aí, tá. E eu... centímetros. Os caras da Empaé vieram e disse que faltava 70. 77 centímetros tá faltando. A barragem da farinha transbordar, viu? Valeu, Jordão. Dá uma filmada aí. Isso aqui. Não vê meio que ele faz. Tá muita água. Porque o cara tem que medir aqui pra cima, onde ela vai esborrar. Medir até aqui. Ficava antigamente só medir até aqui, ó. É. Tem que subir aqui, ainda tem mais de 25. Pode apagar, né, André? Pode. Se ligar. Ele tem 25 centímetros aqui. Daqui, deixa eu ver. Vamos medir só dali pra aqui.